Olá pessoal, eu sou a professora Marilúcia e hoje nós vamos falar sobre discriminação auditiva com animais. O primeiro animal é a abelha. Vamos ver a escrita e a pronúncia. Abelha. Agora escuta o som. O próximo animal é o gato. Vamos pronunciar gato. Agora vamos escutar. Agora nós vamos escutar os dois ao mesmo tempo, a abelha e o gato. O próximo animal é o elefante. Vamos pronunciar elefante. Agora vamos escutar. O próximo animal é o grilo. Vamos pronunciar grilo. Vamos escutar? Agora será os dois ao mesmo tempo, o elefante e o grilo. Isso. Agora é a galinha. Vamos pronunciar galinha. O próximo animal é o rinoceronte. Vamos pronunciar rinoceronte. Agora é a galinha e o rinoceronte ao mesmo tempo. O próximo animal é o galo. Vamos pronunciar galo. O próximo animal é o leão. Vamos pronunciar leão. Agora é os dois ao mesmo tempo, o galo e o leão. Então, pessoal, por hoje é só. Assista essa aula várias vezes e até mais. Tchau, um abraço.